Sagan. Fala galera, beleza? TRVC na área. Vamos aí com a gameplay Euro Truck Simulator 2, Rio de Janeiro a 1600, no mapa no RJ Mato, mapa do nosso amigo Danilo. Hoje aqui estamos na Penha e vamos sair da Penha direto pro Rio de Janeiro. Oh, caramba, peraí. Deixa eu ver aqui. Ó, paramos aqui na Penha. Da Penha a gente vai até o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, lá a gente pega alguma... passageiros até algum lugar desse aqui, ou se der para ir direto até lá, mas acho que não vai dar não. Vamos lá. Gostando do vídeo, deixando aquele like, compartilhando o vídeo, se inscrevendo no canal e vambora. Hoje estamos com a skin da Garcia, uma skin escura, né? Skin top aí, show de bola. 8x2. Chassi, 8x2. Vamos lá. Cadê o meiozão? Vamos partir aqui. Hoje tá chovendo. Caraca, peraí, não para de ir. Rapaz, dá um ré aqui, velho. Eita, moço. Levei carro. Vambora, gente. Chama até o Rio de Janeiro agora. Hoje pegamos chuva. Eita. Tem carro ali, já ia passar por... Rapaz, pega no freio. Vambora. O cara passou pra pista de cá. Aviação cometa aí na frente.
Rapaz, se vem um carro ali, ia ser um. Doido pra pegar aquela serra de Petrópolis. Quem nunca jogou no mapa, galera, recomendo abaixar. Nossa, só peguei. Aí você me quebra, rapaz. Parando de chover. Os caras são muito doidos, de uma hora pra outra eles diminui a velocidade, velho. Chegando no Rio de Janeiro já. Quase não usei a câmera de fora hoje. Que top. Olhar direitinho aqui para não me perder.
Show. Ei, caraca. Nossa. Onde eu entro? Vou direto? Algo aqui. Bateu. Nossa. Centro rodoviário. Esse cara parou, velho. Rodoviário entra ali, ó. Aí, novo Rio aí, rodoviário chegando. Só ônibus. Por aqui, vou lá. Por aqui, caraca, eu tô perdidinho. Top. Ali. Chegando aí, ó. Show de bola. Pegou. Cheguei, parou de chover. Ué. Será que é de ré?
aí de ré. Isso aí, galera, show de bola. Gostou? Deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. Tamo junto. Valeu, fui!